A crise da banca no Chipre parece estancada, pelo menos para já. O acordo alcançado esta madrugada em Bruxelas evita o colapso do sistema financeiro e eventual saída do país da zona euro. O plano dispensa o voto no Parlamento cipriota, mas promete gerar novos protestos, já que a reestruturação da banca vai ser paga por acionistas e aforradores, com depósitos superiores a 100 mil euros. O governo cipriota diz que esta foi a solução possível. Vamos fazer tudo o que for possível para que funcione, porque não temos outra alternativa. Esperamos que nos próximos anos o Chipre tenha uma economia capaz de responder às necessidades da população. Nicosia vai encerrar o segundo maior banco do país e reestruturar o Banco do Chipre em troca de um empréstimo de 10 mil milhões de euros. O programa de assistência tem de ser aprovado em vários parlamentos, como é o caso do alemão. Esta solução vai ao encontro daquilo que consideramos correto, ou seja, socorrer o sistema financeiro cipriota. Além disso, vai permitir reduzir o tamanho do setor para que se ajuste ao da economia nacional. O acordo alcançado durante a noite é duro, mas não havia outra solução, porque é aquilo que o ministro das Finanças francês chama de economia de casino. O sistema cipriota era incomportável. Absolutamente invivável. A primeira tranche do empréstimo é esperada em Nicósia no início de maio.